O sistema de graduação Q consiste em 10 estágios, começando do décimo e ascendendo até o primeiro. Primeiro Q é entregue àqueles que estão muito próximos do nível de primeiro Dan. A cor da faixa é marrom, e assim como o tronco sustenta as flores, folhas e galhos, essa faixa representa o estágio avançado e mais próximo do cerne do treinamento que ocorre nos estágios Dan. Esquerda frente, Gedambarai. Samonzuki. Ichi. Ni. San. Shi. Sagate. Jodan ageuke. Maigeri. Gyakzuki. Ichi. Ni. San. Shikei. Yame. Esquerda frente, Gedan Kamae. Aí! Chudan Stouke, Kibadachi Emp. Ichi. I. Sankyai. Stou Kamae. Aí! Sagate. Stouke, Gyaku no Kite. Ichi. I. San. Shi. Gokiai. Yame. Gedan da frente, Gedan Kamae. Ei. Gedan Barai. Neko wa shidachi chudan uchiuke. Zenku shidachi gyakuzuki. Ichi. E. San. Shikei. Mawate. Ai. Jukamai. Maigeri. Mawashigeri. Ichi. E. San. Shikei. Awate. Hai. Jukamai. Shirogeri. Ichi. Ii. San. Shikei. Mawate. Kakiwake kamai kibadachi. Hai. Yokuke age. Ashi no kaiten yokuke komi. Ichi. E. Mawate. Ai. Yame. Desume. Esquerda frente, Gedambarai. Ai. Soto mawashi jodan shitouchi. Kaiten empi. Uchi mawashi jodan shitouchi. Ichi. E. San. Shikiai. Mawate. Ai. Yori ashi gyakuzuki. Ayumi ashi gedan barai. Yori ashi gyakuzuki gedan kamai.
Ichi! Nikiai! Mawate! Ai! Yame! Yas! Jui Pongo Mite, Hajime! Chegue! Ah!
Kankudai!